Olha lá, vai, ajuda a me ver. De Deus, porque Ele é quem cuida de mim. Se uma porta se fecha aqui, outras portas se abrem ali. Eu preciso aprender mais de Deus, porque Ele é quem cuida de mim. Deus cuida de mim. Deus cuida de mim, na sombra das suas asas. Deus cuida de mim, eu amo a sua. Olha, sim. E a água, o senhor que cuida? Eu que cuido. Olha que beleza. Não tinha nada aqui, eu que fiz tudo isso daí, ó. Que legal, né? Aí, Carlão. É, o tempo passa depressa mesmo. O tempo passa voando. E a gente cada vez mais velha, né? É, a gente tem que caminhar, não tem? É.
chuva boa, hein? Da hora. Olha lá, os cachorros tudo esperando pra passear. Olha o barulho. É. Aí, já, agora já vai passar já. Aí. Aí. Essa é de verão. É. Ô, Rec. Tem que esperar a chuva passar. Olha lá o Rex com duas chifres, né, Lola? Aí. E aí, Ricardo, vai dar um mergulho aí ou não? Mais tarde, agora tá frio. Tá frio agora? Ô, louco, hein? Ai, que água, Ricardo, olha. Olha só. Vai pular de mergulhão ou não, Ricardo? Não, mais tarde. Aí, ó. Olha a distância, aí. Caminhada hoje foi chique mesmo, hein? Vim de longe hoje, hein? E tô indo. Olha, e essas pedras aqui tem mais de ano. Olha o tamanho da pedra. Isso aí tem mais de 1 milhão de anos. Olha só. Olha, gente, como bate nas pedras a água. Olha. Meus olhos.
da minha boca. Céu todo estrelado, me vem falar da tua perfeição. Então minha alma canta ti, Senhor, grandioso és tu, grandioso és tu. Grandioso és tu, grandioso és tu.